ao canal Felipe Aviation. Azul 2998, deixa para o nível de voo 050. 050, Azul 2998. Azul 2730, controle Recife, atende estação. Deixa avistar para o nível de voo 090, aguarde ele aqui, tira para o turno 8. Azul 4064, disponível de voo 070. Disponível 070, Azul 4064. Azul 2601, disponível de voo 080. 080, 2601. Azul 2998, reacima navegação, voo direto ao Romeu Foxtrot 008. Deixa para... 08, reconhecerei, Azul 2998. Autorizado, beleza. Azul 2998, ajuste 1093. 1093, 2998. Azul 4064, já para fazer o tratamento, por Azul 2601, após GENAC, está autorizado voar o Romeu Foxtrot 008. GENAC não vai conseguir, senhora. Posso voar o 11 da presente, pode ser? Azul 2601, não, ciente. Da presente, voe Romeu Foxtrot 011. Vai voar o 011, Azul 2601. As mulheres da 18 Azul 2998. Azul 2998, chame torre, 125, decimal 25. 2525, Azul 2998. O Azul 4064, tu tá autorizado para chamar a descida?
Falei, bom dia, Azul 4124, informação papada, SG 170. Azul 4124, controle de Recife. SG0, na zona de Gerar, que agora era 22, Azul 4124. Azul 2730, autorizado João Romeu Fox 0111. 0111, Azul Romeu Fox 0111, Azul 2730. Controle Recife, bom dia, Azul 2449, com a Papá. Azul 2449, controle Recife, na boa, sendo identificação, deixa avistar para o nível de voo 1100, aguarde a eletricidade da pista 18. Desce ao 1100, via o Vádio no Alfa, aguardando o Whisky Azul 2449. Obrigado, Azul 2445, Azul 2730, deixa para 3.000 pés, ajuste 1013. Azul 2730, puxa o controle. Azul 2730.